Muito boa noite, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos ao Miss Estado Rio de Janeiro Infanto Juvenil 2018. A festa máxima da beleza Infanto Juvenil de nossa cidade. Quero agradecer o carinho especial do grupo Dias de Dança, que está mostrando para vocês uma prévia do Harry Potter, que será encenado no final do ano por esse grupo maravilhoso. Muito obrigado ao grupo Dias de Dança por essa abertura especial com esses personagens encantadores e que somos apaixonados desde que somos pequenininhos. Obrigado, obrigado mesmo. Obrigado, Diego, obrigado aos meninos. Bom, gente, agora vamos apresentar para vocês as candidatas. Apenas uma pequena apresentação para que vocês já possam se familiarizar com elas e vê-las diretamente, um pouquinho de cada uma. Na categoria Mini, Ana Clara Trancoso Branco. Eduarda Schwenk Macario Tardim. Eduarda Tyson Cardoso. Laila Rodrigues Ribeiro. Luísa Ferraz Toscano. Maiara Cunha Gonçalves Silva. Maria Clara Paixão de Andrade. Fechando o grupo Mini, Thalia Maia de Moraes. Agradecendo a presença da minha Mini Miss Estado Rio de Janeiro 2015, Rafaela Tyson Cardoso. Participação especial. E um aplauso para a participação especial, mas muito importante, da minha Mini Miss Estado Rio de Janeiro 2017, que se despede hoje. Foi eleita Mini Miss Brasil Glamour 2017, Ana Júlia Flores. Vamos conhecer a categoria pré-teen. Júlia Golbi Bione na passarela. Kétuli da Mota Teixeira. Expecto Patrona.
clara vitória da Silva Cruz. Lívia Vieira Moraes. Fechando o grupo Pretim, Maria Clara Domingos. Categoria Team, Larissa Duque da Cruz. Luana Carvalho de Oliveira. Raíssa Marques. Sara dos Santos Almeida. E fechando o grupo Team, Yasmin dos Santos Oliveira. Bom, senhores jurados, a tarefa não será fácil. Você em casa deve saber disso, porque elas são todas lindas e uma delas apenas ganhará em cada categoria. Uma na Mini Miss, outra pré-team e a Team. Depois dos intervalos comerciais, nós voltamos ao vivo pela Diário TV Canal 4 com o desfile de gala do Miss Estado Rio de Janeiro Infanto Juvenil 2018. Rapidamente a gente vai e volta. Até já.